Neste domingo, você vai ver mais um uso fraudulento do dinheiro público no Brasil. Esquemas foram criados para roubar a verba que deveria pagar médicos e tratamentos. É um desrespeito com a população que mais precisa. O atendimento fica ruim, rápido demais, pouco profissional. E assim, some. Some o dinheiro e a saúde no Brasil some junto. É denúncia, é fantástico, é domingo, é depois do Faustão.